E aí, confira os destaques desta quarta-feira, direto da redação do MEL. Uma mulher de 65 anos ficou gravemente ferida após ser atropelada por um ônibus do transporte público aqui na cidade de São José dos Campos. De acordo com a Guarda Civil Municipal, o acidente aconteceu por volta das 8h40 da manhã no bairro Vila Industrial. A idosa estava na calçada, se desequilibrou e caiu no momento em que um ônibus estava passando. Alguns guardas passavam pelo local do acidente e fizeram os primeiros socorros até a chegada do resgate. A vítima sofreu uma fratura na perna e foi resgatada consciente. A Polícia Civil confirmou que uma ossada encontrada em Caçapava pertence ao pai de um adolescente acusado de matar a mãe. No último domingo, o jovem de 17 anos foi apreendido acusado de matar a mãe com um tiro no rosto. O acusado teria confessado que também havia matado o pai em abril e escondido o corpo. A Polícia Civil foi até o local onde o homem havia sido enterrado. Mesmo em estado de decomposição, a família conseguiu reconhecer o corpo. O adolescente segue apreendido na Fundação Casa de São José dos Campos. Para essas e outras notícias, acesse o portal Meon. Samuel Strasser, da redação.